bem, meus amigos da Rede Bandeirantes de Televisão. Está aí a entrada da seleção brasileira, a entrada da seleção de País de Gales, Taffarel. Está ali o jogador Miller. Como é bom ver o Miller com a camisa da seleção brasileira. Eu sou um admirador do futebol do Miller. Jogador muito inteligente, muito rápido, sempre um perigo de gol. Dá grandes assistências, proporciona. Brasil e País de Gales. Mais um amistoso da seleção brasileira. De costas aí para você, o número 4, que é o Pembridge. O número 9 é o Haworth. Bom jogador. Tem o Speed, número 10. Vamos ver se ele faz jus ao seu nome, né? Que é veloz, velocidade, speed. O Saunders, número 8, é um jogador também que tem boas qualidades técnicas. E vamos ver o País de Gales. Arbitragem do argentino Javier. Esse é bom, hein? Castrilli. Javier Castrilli. Castrilli, esse é bom. Olha, ele é um árbitro enérgico e exigente. Ele, por exemplo, no último final de semana no Campeonato Argentino, terminou o jogo antes do segundo tempo começar, por falta de segurança. Ele não é brincadeira não, viu, Luciano? É, o Castrilli estava com as pedras na mão, o jogo que o Boca estava jogando fora de casa. E vou dizer uma coisa para você, hein? Os três são argentinos. Diga aí. É, e o Boca estava ganhando. 3-0 aquela partida. 3-0. Os auxiliares são brasileiros, Jorge Paulo Gomes e Rogério Oliveira, que são aqui do Distrito Federal. Uma colher de chá aqui para o Distrito Federal. Vai começar o jogo em Brasília, Brasil e País de Gales, para o amigo da Band de todo o Brasil. E você tá ligando, hein? Então chega aquelas placas. Pode chamar o sorteio. Não é agora não, rapaz. Vamos para o segundo tempo, dá tempo de você ligar, você de todo o Brasil. Vai começar, o Pascoal, eles vão esperar o quê? Um torneio que será disputado nos Estados Unidos, depois pega a Alemanha, e aí a coisa vai ficando melhor, e vai chegando a Copa do Mundo que todos nós estamos esperando. Tudo pronto, vai sair País de Gales. País de Gales é um time que ganhou do Brasil na última vez que o Brasil jogou com ele, hein? Começa o jogo. Vai lá pro campo de ataque, time de País de Gales, o Aldair tirou. Daí a recuperação do Jenkins. Os homens vieram dispostos, hein? Olha o cruzamento para a grande área, Aldair. Botou pela linha de fundo esse escanteio. Tava lá o centroavante Howard. Escanteio com menos de 30 segundos, País de Gales marca a presença na área brasileira. Olha o Taffarel, atenção moçada, vamos acordar moçada. Zé Roberto está junto ali, a trave. Roberto cobrança em direção à área brasileira. País de Gales com uniforme todo branco, meias vermelhas. Olha o toque de cabeça, Taffarel! Eu ia dizer, jogada aérea, os homens, Coleman botou ali, dá uma olhada só, reveja a dificuldade, mas ele subiu com liberdade demais. Não pode, hein? De novo escanteio para País de Gales, que vai pressionando o Brasil. Não tocou na bola ainda, essa que é a verdade. 0 para o Brasil, 0 País de Gales. Do lado de cá. Mas o que está vendo ali, Ribeiro? Ninguém sobe, é proibido subir. É a escola britânica, né? É o jogo aéreo, jogo em velocidade e usando as laterais do campo. Essa preocupação o Brasil tem que ter, de matar essa jogada, não deixar esse cruzamento, porque nas bolas altas eles são terríveis, Luciano. E agora tem que sair, subir no corpo. Não pode subir muito na bola não, porque o juiz normalmente não dá. Então é importante o jogador brasileiro trombar com o jogador de País de Gales para não deixar subir. E o Castrilli interpretou como normal, vem País de Gales de novo, chutou para fora. Que é isso? Será que nós estamos vendo o mesmo jogo ou não? País de Gales com menos de 2 minutos chegou 3 vezes à frente do Taffarel. E olha a marcação. Marcação também dificultando demais, não deixando o Brasil tocar, sair jogando. Coloca de cabeça pela linha de lado Coleman. Lembrando que a quadra do Telesorte está acumulada em 140 mil reais. E vale para domingo também. Além dos 5 mil, nós vamos sortear daqui a pouco, mais 5. Bom, total são 20. Recuperação na seleção brasileira. Vamos organizar esse time aí, porque tomar susto com o País de Gales não podemos, né? Vai embora. Isso, Flávio Conceição tentou meter a bola ali exatamente pro Cafu. Recuperação é do Coleman. Auxílio do Oster. Melhor pro Oster. Só que entregou de presente pro Doriva. Sai no toque de bola a seleção brasileira. Cafu.
para ver a cobertura feita na zaga. Esse sim é o Coleman. Chamou o goleiro Paul Jones. E olha o Reed. Mas a rapaziada sabe tocar bola também. A torcida de Brasília não sei se está poupando para valer ou se está elogiando. Robinson, que acaba saindo pela linha de lado, arremesso lateral que favorece a seleção brasileira. Começa quente o jogo aqui. Posse de bola para a seleção do Brasil. E hoje realmente a noite do dinheiro do Telesorte Especial. 20 mil reais distribuídos durante o jogo. São 4 sorteios de 5 mil. Ligue, vai se habilitando você de todo o Brasil. Sexta-feira tem a Série B do Brasileiro, grande clássico. Eu imagino como vai estar festivo o Estádio dos Aflitos, aqueles prédios com aquelas faixas todas para Bandeirantes. Náutico e Ponte Preta, grande jogo abrindo essa fase final da Série B. No domingo tem Vila Nova e América. Vamos acompanhar quase que todos os jogos para todo o Brasil, numa grande vitrine para essas quatro equipes, das quais duas subirão. E o Brasil toca bem, lá do lado esquerdo. Olha o Zé Roberto. Partiu, cruzou. Tira bem colocado o Peixe. Recuperação da seleção brasileira. Do lado de cá tem o Cafu, se quiser. Zinho. Isso, Zinho. Trabalha a bola com calma. Olhou, virou. Bota desse lado aqui nas costas. Botou mal, Zinho. Agora, Rivelino, estou sentindo severa dificuldade. Além dos jogadores terem um corpo, né? Ele sabe usar o corpo, jogadores daquele lado lá, mas eles também recuam todos, hein? Não deixa ninguém na frente. Não, recua para justamente diminuir demais ou procurar diminuir esse espaço. Agora o Brasil tem que jogar com velocidade, toque de bola rápido e usar aqui as laterais do campo. A gente percebe essa posição que o Zagallo quer, né? Arrumar um lugar para alguém. A gente percebe Rivaldo pelo setor direito. Cortou Hitz. Tafarel, Tafarel. Com cobertura lá pro Cafu. Bom toque de cabeça do Cafu. Recuperação lá do Penn Bridget. Howard. Coleman. Oster. Aldair na antecipação. De novo o País de Gales com a posse de bola. Cine esquerda é o Speed. Reed. Atrasou para o Paul Jones. Eles não têm o menor constrangimento quando eles estão apertados de chamar o Paul Jones. O Paul Jones sai da área e joga com os pés. Eles é um jogador a mais do setor de defesa, além de poder pegar com as mãos, né? André Cruz. É a partida internacional para você aqui em Brasília. Brasil e País de Gales, 0-0. Pedindo para alguém aparecer. Rivaldo. Olha o Rivaldo no círculo central para a seleção brasileira. Botou aqui na direita para o Cafu. Vamos ver se é bom lance para o Brasil. Agora sim, na tabela com Flávio Conceição. Cafu vai chegando, tem que acreditar um pouquinho mais nesse lance individual. Ele tentou. Procurou se livrar do Coleman. O arremesso lateral para o time brasileiro. Vamos chegando a 6:21. Flávio Conceição. Boa bola para o Cafu, hein? Mas o Bandeirinha já marcava. O Bandeirinha daqui. Marcava a posição irregular do Cafu. Bandeirantes, o canal do esporte. Peugeot. Chegou o novo 106 Soleil. A partir de R$13.140 à vista. Devolução do Paul Jones. Em País de Gales. Bola enfiada, marcou bandeira, posição e estava realmente. Mas a defesa do Brasil estava quase que em linha. Marcou bandeira do lado de lá. E dois jogadores do Brasil subiram na mesma bola, bateram cabeça, deixou o jogador livre do País de Gales. Ele estava adiantado. Estava sim, tá vendo? Essa linha do impedimento aí é claríssima com a colocação das câmeras da Band aqui em Brasília. Zero Brasil, zero País de Gales. Lateral Jenkins. Page, Jenkins. E esse é o tipo do jogo que quanto mais o relógio anda, mais a defesa fica com moral, mais o ataque vai sofrendo uma pressão psicológica. O Brasil precisava fazer um gol logo. Zinho.
Boa jogada do Zinho. Vamos ver se agora ele acerta na virada pro Cafu. Vai bater dali, bateu! Deu a impressão daqui que ela passou perto. Agora a câmera está lá colocada atrás. Primeiro tira-gol do Cafu, vamos ver. É, passou longe. Você vê como é que são as coisas, o que é o ângulo. Por isso que hoje a gente tem que ver a câmera que está colocada atrás do gol. Aldair e Cafu foram os jogadores da seleção brasileira que chegaram mais tarde, já que o voo de Roma chegou um pouco mais tarde em São Paulo e no Rio de Janeiro também. E aí os jogadores chegaram por volta das 15 horas aqui a Brasília de ontem. Doriva, Zé Roberto marcado de perto ali pelo Robinson. E o árbitro acabou marcando a falta. Já já vamos para o sorteio dos primeiros 5 mil reais dessa noite premiada para você do Telesorte. Já já. Primeira bola parada. Dá um tempo ainda para você ligar 0900 700 100. Vamos acompanhar esse ataque do Brasil. Cafu. Bota ali, Cafu. Não, agora não. Agora estava completamente impedido o Flávio Conceição. Vamos ao sorteio? Vamos lá. Para você. Para você, 5 mil reais. Muita sorte, muita sorte. Get up, Cookie! Get up, Snipe! Squeeze him up! É, o cara está dizendo, eu liguei também pro Telesorte. Blumenau, Santa Catarina, aquele abraço, 047-32394. Valeu, Blumenau, valeu, hein? 5 mil reais, faça como esse nosso amigo ou amiga de Blumenau. 0900-700-100. 0 a 0. Bola colocada ali pelo Reed, Speed. Vai para o domínio Speed. Virou uma fogueira, tem que correr um pouquinho. Jenks recebe dentro do campo de ataque do País de Gales. Sexta-feira para você, Náutico e Ponte ao vivo para todo o Brasil. A festa da Série B do Campeonato Brasileiro. Sábado, abertura, uma abertura de grandes jogos. Você tem Atlético Mineiro e Santos, Juventude e Vasco. Campeonato Brasileiro aqui na Band. Falta que favorece o time de País de Gales. Vai levantar na base do chuveirinho lá para a grande área. Eles adoram a sua jogada pelo alto. O Ben Bridge bateu o Couto. Olha lá. Botou, tocou de cabeça. Tafarel veio lá de trás, o Reed. Mas é impressionante, Luciano. Eles ganham todas as bolas alçadas. Agora, se for o jogador brasileiro subir só para ganhar essa bola, vai ter grande dificuldade. Movimentação do Rivaldo para o time brasileiro, chamando Cafu. Aí, Cafu. Doriva. Zinho. Liberdade lá para o Zé Roberto. Vamos ver, vamos ver. E a bola colocada pela linha de fundo, escanteio, mas ele marcou a falta em cima do jogador Dodô. Marcou a falta em cima do Dodô. Rivelino está dizendo que não houve, não, hein? Não, ainda. Deu cartão amarelo para o jogador de País de Gales, que fica inconformado, número 2, Jenkins. E você vê no replay, Luciano, que ele toca na bola. Ele pega a bola limpa. Ele deu o carrinho, que hoje já é legal, mas ao meu ver não foi falta. 11 minutos, primeira boa chance para o time do Brasil. Vamos ver. Olha a confusão na área lá. Zé Roberto na cobrança. Não, deixou para o Zinho. Levantou. Olha o Bezinho. E a bola saiu, arremesso lateral para o time do Brasil. Essa escola inglesa, ela realmente é uma escola de jogadas pelo alto, tanto da defesa como do ataque, hein? É duro fazer gol de cabeça nos homens, em compensação eles fazem na gente. Zé Roberto. Olha o Zé. Vamos, Zé. Ameaçou três vezes, Zé. Botou na grande área. Tirou. Tirou o Peixe. Quando eu vejo esses jogos, eu lembro daquela rivalidade que tinha da Escócia com o Rivelino, do Bremer. Olha só. Chegou, cruzou. Virou. A bola passou. Quem virou numa meia bicicleta foi exatamente o jogador Howell. Tinha um loirinho da Escócia que te perturbava o tempo todo, né, Rivelino? O Bremer era chato. Essa marcação aí chata que eles têm com essa velocidade. Jogador marcando em cima é escola britânica, né? Não há dúvida, ele não perde essas raízes. Dodô. Errou o passe, Dodô.
Já tomou a primeira vaia, o jogador do Brasil, 0 para o Brasil, 0 para o País de Gales. Imagine, País de Gales é o 98º classificado no ranking mundial. Então você vê que hoje esse ranking mundial mostra uma coisa só, o futebol está nivelado, hein? Não tem mais aquela diferença, tanto faz ser o 13º como Marrocos, como o 98º. Todo mundo marca, todo mundo tenta chegar dentro das suas características. E pelas eliminatórias da Copa do Mundo, o País de Gales foi o 5º colocado no grupo que a Holanda foi campeão. No último jogo perdeu de 7-1 para a Holanda. Olha a bola tocada. Veja a tabela, Rivaldo ia participar do lance. Cobertura bem feita pelo Worcester. Speed. Vai trabalhando com Jenkins. Aperta um pouquinho, Dodô. Do lado esquerdo aqui pro Oster, tem liberdade, dois brasileiros. Chegou rasgando o Aldair. Agora você vê um detalhe, joga em linha. A defesa do País de Gales, olha lá, joga em linha. Jogam três volantes, quatro zagueiros em linha. Agora precisa saber essa bola no setor de meio de campo sair. Somente com o Mira ou o Dodô com velocidade, mas tá errando muito o passe. Começa a errar o Brasil, começa a se nervar que não é bom negócio, hein? Jenkins, e a bola acaba saindo com arremesso lateral para o País de Gales. O placar é de 0 para o Brasil, 0 para o País de Gales. E olha, tem daqui a pouco mais um sorteio de 5 mil reais para você, hein? 0900 700 100, o telesorte especial. Vamos ver a cobrança do arremesso. Também vai botar na grande área lá de Djalma Santos. Jenkins. E ele botou mesmo, hein? Zinho. De novo o País de Gales. Precisamos dominar essa bola no meio do campo. Agora quem sabe. Não. O Miller errou esse passe. Mas olha o que fez. Olha a sobra sem goleiro. Flávio Conceição botou fora. Ora, na marca dos 15 minutos. Veja só de um outro ângulo. Quando o foco é assim, o Datan estava lá marcando 15 minutos. Flávio Conceição recebeu um presentão do Paul Jones e botou fora. E olha, Paul Jones. Essa tem que agradecer, hein? Tarifa Light Datan para você, 50% de desconto. 5 vezes sem juros. Ligue para um agente de viagem, o seu agente de viagem, ligue para a Datan, conheça. A forma com que você pode ter esse desconto, os assentos que você tem, os voos que você tem pela TAM Nacional. Quase que retribuímos também o presente aqui. Cafu, corta bem de cabeça o jogador Rick. Aldair levou bem a marcação no centroavante. Pode virar Aldair, isso Aldair. Seria no costado da zaga. Olha só o lance. Rivaldo, boa jogada o Rivaldo, hein? Vamos ver Rivaldo, de novo, aí Rivaldo. Bom lance do Rivaldo, bateu, carimbou, Rivaldo tá soltando, tá chamando para si um pouco mais o jogo de hoje. Doriva, Zinho, pode tocar lá do lado esquerdo, Zé Roberto tá pedindo, Zinho, 0 Brasil, 0 País de Gales. Procura apertar um pouquinho mais o time brasileiro, a hora que fizer um gol, é claro, vai tirar o País de Gales lá de trás. Demorou. Recebeu falta, Dodô. O grande artilheiro brasileiro, 55 gols da temporada, Dodô. A falta favorece o time do Brasil. Também é bom lembrar que esse time também não treinou, né? Tem esse detalhe, time brasileiro. O pessoal chegou, foi se apresentando, foi pro hotel e tá aí em campo. Os jogadores do Brasil estão reclamando da bola, que ela está murcha. E esse tipo de falta deve ser geralmente batido pelo André Cruz, que no tempo que jogava na Ponte Preta de Campinas, pegava forte, né, Luciano? É verdade. Aí o Paul Jones. Go ready! Quem é que está falando tudo isso aí? Da equipe do País de Gales, o Bob Gould. O treinador. Vamos ver a cobrança do André Cruz para a seleção brasileira. Veio junto com a nossa câmera, vai bater, bateu mal. A sobra do Rivaldo.
ia botar em profundidade, botou com tanta força que a bola vai saindo pela linha de fundo. Bandeirantes, o canal do esporte. Brahma Chope, a cerveja número 1. Vai uma Brahma aí. Dá uma Brahma aí pro nosso querido Bob. É. Dá uma Brahma, vai uma Brahma aí, seu Bob. Ele é animado, hein, Luciano? Animadíssimo. Aliás, sábado estaremos na Vila Moricano. A Vila Moricano em Belo Horizonte. Alô, Adriano, com as camisas do Ronaldinho. E a torcida número 1 que vai à França. BH, depois do Atlético e Santos. Que jogão, hein? A torcida do Galo deve lotar o Mineirão. E, aliás, um abraço para o nosso grande companheiro Leão. Está se restabelecendo depois daquela selvageria que aconteceu lá no jogo contra o Lanús. Imagine, o Leão, rapaz. Olha que ele é madeira e dá em doido, hein? É, e no replay aparece o guarda que pegou o Leão, hein? Polícia, você vê como é que é as coisas, né? Esperamos que o Leão se recupere logo, porque ele é muito importante para o Atlético. Bom, ele arrumou o time do Atlético, né? Essa é a verdade. Um abração, Leão, que está acompanhando a Bandeirantes, vendo a partida Brasil e País de Gales. E está vendo de perto Toriva, né? É, esse jogador seu que realmente arruma aquele setor de meio de campo. Dominou. E agora a falta por trás. Bandeirinha chamou a atenção do Castrilli. Ah, ganhador lá de Blumenau dos 5 mil reais é o Cláudio Marcolino Rodrigues. Um abração para você, Cláudio. 5 mil reais. Passa como Cláudio, ligue 0900-700-100. Daqui a pouquinho tem mais 5 mil para você. Olha a cobrança de falta para a seleção brasileira. Sai com a perna esquerda, Zinho. Bateu bem fechado. Bola fora da grande área. Olha o Daí, foi lá. Estava na grande área. Olha o Doriva. Largou. Miller, bom cruzamento! Mas é isso, é clarividência do Miller. Ele olha, sabe onde põe a bola. Dodô chegou um pouquinho tarde. Jogada começou ali, Cozinho. Tá aí, Doriva. No detalhe para você, 0 para o Brasil, 0 para o País de Gales, aqui direto de Brasília. Importante agora esse aperto, Luciano. Não dá espaço também para o País de Gales estar jogando. E melhora a seleção brasileira. Agora tem que tocar mais rápido. Usar as laterais, Miller, Dodô. E os homens do meio de campo se aproximarem mais. Participação maior do Rivaldo, vai se soltando. E Comuzinho também. Doriva. Gosta mais da seleção no Brasil. Passaio errado. Recuperação ali do Howard. Bandeirantes. O canal do esporte. Cortador de grama Tramontina, seu gramado merece esse carinho. Na próxima sexta-feira, na faixa nobre do esporte direto do Estádio dos Aflitos, Náutico e Ponte Preta abrindo a fase final da Série B. Ao vivo para você. Tiano, os jogadores da equipe do País de Gales que estavam no aquecimento atrás do gol de Paul Jones voltaram agora para o banco de reservas. Cafu. Tá demorando muito, hein? O técnico de Gales aplaude até o Everton, viu? Ele falou, boa, juiz. Ele é impressionante, Luciano. Gente fina. Ele é completamente a favor, viu, Luciano? Doriva. Aldair. Abriu lá para o André Cruz. Zé Roberto está esperando o Zinho um pouquinho mais à frente. Rivaldo quase deu, hein? Zinho botou, agora a condição legal daquele lado. Olha o Miller, cruzou. E a bola sai em escanteio para a seleção brasileira. Vai se utilizando mais rapidamente das laterais da seleção do Brasil, vai envolvendo o País de Gales. Zagallo chama Cafu. Antigamente os doutores diriam, está quebrando o ferrolho. Olha a cobrança do escanteio. Zinho. Bateu fechadinho, não, bateu bem aberto. Do outro lado. Miller.
Aí pro Zé Roberto. Flávio Conceição. É o outro que também pode decidir com um chute forte fora da área, hein? Zinho. Vai lá com o Cafu. Bom toque do Rivaldo. Pegou mal André Cruz. O Brasil tem bons chutadores ali. O André Cruz, o Flávio Conceição, o próprio Cafu que arriscou. Tiro de meta para a seleção País de Gales. Bandeirantes, o canal do esporte. Caixa Econômica Federal, o banco de uma vida melhor. A sua faixa nobre dessa semana, as atrações, campeonato espanhol. Temos rodeio. Depois, sexta-feira, você vai ter Náutico e Ponte Preta. Sábado, no Band Esporte, campeonato espanhol, NBA. E à noite, abertura da fase aguda do brasileiro Série A. Atlético Mineiro, Santos, Juventude e Vasco. São as duas atrações que a Band vai mostrar para você. O Jenkins. 2 contra 1. É o Rivaldo que está jogando aqui pela meia direita. Levou bem, Rivaldo. Vai dar apenas a saída de bola, arremesso para a equipe do Brasil, na marca dos 24 minutos desse primeiro tempo. 0 Brasil, 0 País de Gales. Doriva. Doriva não está bem nos passes hoje, deu 2 passes errados agora há pouco. Mas agora pegou bem, mas antes tinha marcado a falta ali cometida pelo Zinho. Cobrou Oster. Faz de conta que é o gramado. E é, né? Se você fizer uma análise na seleção do Brasil, você verá que 6 jogadores que estão em campo vieram do exterior. E 5 jogam aqui no Brasil. Em última análise, 5 também já jogaram pelo Palmeiras e juntos. E por 2 temporadas, Luciano. Casos de Cafu, também Flávio Conceição, Zinho, Rivaldo e Miller. O seu Castrilli fez questão ali de 10 centímetros para trás. Virou atrás para André Cruz. Dá uma olhada só, todo o time do País de Gales está lá atrás, todo o time do Brasil. Só tem meio campo aqui. Zinho. Vamos ver se ele bota na grande área. 2 na marcação. Na passagem, o cruzamento, Rivaldo. Mas a bola passa à direita, tiro de meta para o País de Gales. Do lado de cá, o Tafarel agora está lá fora da grande área. Tinha ninguém daquele lado, e o Brasil e o País de Gales, os dois selecionados, com exceção do Tafarel, ocupando aquela faixa do gramado. Olha o Tafarel aí. É, a gente percebe que a preocupação do País de Gales é não tomar o gol, sabe? Ele, se tomar o gol, abre a porteira, Luciano, porque as coisas vão se tornar mais fácil para o Brasil. E aí, toda vez chuta. Essa segunda bola é importante o Brasil ganhar. Mas marcou o argentino, a falta que é do País de Gales. Até os 25 minutos, 12 minutos e 36. De bola em jogo. 0,900, 700, 100. Daqui a pouco mais 5 mil reais para você no segundo tempo. Mais 10, são 20 mil reais nessa terça-feira especial do seu Telesorte. Você fica com o número registrado para quadra, para trinca. A quadra está acumulada em 140 mil reais. Ó, Tafarel. Tocou de cabeça, Speed. Vamos aproveitar que a defesa estava lá na frente. Isso, botar velocidade, vamos botar velocidade aí. Quem sabe agora chegou bem Cafu, linha de fundo naquilo que cruzou. A bola foi colocada pela linha de fundo, escanteio para o Brasil. Miller. Olha o Dodô com a mão na cintura. Cobrado curto, Cafu botou, passou por todo mundo, vai saindo em tiro de meta. Nosso Orlando Lelé veio visitar o Rivelino, a nós todos da Band. Tá deixando o Gama, tá indo para Portuguesa Santista, deve fazer um belo trabalho na Lusa. Aliás, o time do Gama não merecia ficar com aqueles 2 pontos apenas dessa fase, né? É, e ele comentou conosco aqui a respeito, só tinha 16 jogadores, perdeu 4 jogadores importantíssimos
problema de contusão, não tinha peça de reposição. Mas Rolando fez um grande trabalho aqui no Gama. 0 Brasil, 0 País de Gales. Sexta-feira, Náutico e Ponte, direto dos aflitos. Rivaldo. Zé Roberto. É ali o Zinho. Miller está colocado pela meia. Olha lá, 1, 2, 3, 5 jogadores. Deu certo, hein? Agora, não, tirou o Louro lá, Reed. Botou pela linha de fundo. Pela linha de lado, arremesso apenas, um escanteio. Aldair. Cafu. Olha o Rivaldo. Doriva. Boa virada. O Brasil está tocando bem agora. Dodô. Ficou de frente. Dodô partiu com o Rivaldo. Fintou primeiro, segundo. Boa bola na esquerda. Vamos lá, Zé Roberto. Caprichou no cruzamento. Quem sabe agora. Grande tabela na linha de fundo. Travado no H. O pessoal sabe se defender. Tem noção. Jenkins botou pela linha de fundo o escanteio, mas o Brasil foi tocando com uma facilidade, né? Com uma rapidez. E a bola, momento, diga. A bola do Miller foi qualquer coisa sensacional. Ele pegou, tocou, já virando, saindo para a grande área. Olha o Brasil aí, Zinho na bola. É, agora o torcedor acredita mais no Brasil pela primeira vez. Grita Brasil. Saiu o cruzamento, Paul Jones. Chegou a empolgar esse ataque do Brasil. Devolução no Paul Jones. E uma observação, Luciano. Quando você joga um time com essa característica, é muito importante você ter também o trabalho individual. A característica do jogador criar, a criação. Que nem o Dodô tem mano a mano, tenta o drible. O Zé Roberto, como fez muito bem, e o Rivaldo. O Mili não tem muita característica, mas é muito importante. E olha ele aí, cruzou de primeira, de primeira. Eu acho que os jogadores do Brasil não estão acostumados, porque o Miller no time, a bola chega nele, ele bate de primeira. Quem tem que ficar esperto é o Dodô com o Miller. E Dodô e a presença também do rival, porque ele pensa rápido. Quando a bola chega nele, ele já sabe o que vai fazer. Olha o Miller, Dodô, lá pro Miller. Bola recuada, vai em cima dele, Miller. Paul Jones. Paul Jones. Tá explicado porque é goleiro, Paul Jones. O arremesso lateral pro time brasileiro. É a segunda dele, hein? Vem Brasil de novo, 0 para o Brasil, 0 País de Gales. Temos que fazer um gol nesse primeiro tempo, amigo. Foca da Tan já marcou 30 minutos desse primeiro tempo. Só faltam 15, senão esse ferrolho aí, os caras vão ficar defendendo o tempo todo. Fizeram um sanduíche ali, fica de pé, Doriva vai para a cobrança para a seleção brasileira. Flávio Conceição. Mas bateu o Rivaldo. Botou. Com a força aí o Paul Jones. Tarifa Light 50% de desconto. 5 vezes sem juros. Programe suas férias. Dezembro está aí esse verão brasileiro. Vai conhecer as praias do Nordeste do Brasil. De Salvador para cima, amiga, é só escolher. Tá? Vá pela TAM Nacional. E boa viagem. Rivaldo. Paul Jones. Essa é a bola que eu estava pedindo. O Rivaldo sai, tem essa competência com o Miliozinho e fazer o lançamento para o Milho ou para o Dodô entrar, porque eles jogam em linha. Você vê que o sistema defensivo do País de Gales joga em linha, então dá possibilidade de fazer essa jogada. Pois, dessa segunda mancada do número 11 da seleção de País de Gales, o Oster, o problema é que ele tem pouca prática com a bola, viu, Luciano? Rivaldo virou de um lado para o outro. 0 Brasil, 0 País de Gales. Daqui a pouco para você o sorteio dos 5 mil reais. Mais um. Flávio Conceição. Cafu aberto. Rivaldo. Olha só a bola. Grande lance, olha o gol, tocou. Colocando atrás da zaga com o Zinho penetrando e a categoria do Zinho deu um tapezinho sutil só para tirar o Paul Jones. Olha lá, consciente, consciente o gol de Zinho. Brasil inaugura o marcador.
1 Brasil 0 País de Gales. Esse foi um grande gol, Rivelino. Grande gol e a jogada que nós estávamos pedindo. Você vê a penetração, jogando em linha, entrou em diagonal, perfeito. O passe do Rivaldo, 3D, deixou o Zinho na cara do gol, depois a competência do Zinho, 1-0 e merecido. O Brasil melhorou, toma conta do jogo, só tem aquela opção de jogada, o time do País de Gales, na linha de fundo, bola parada, cruzamento. Se o Brasil conseguir matar como vem matando a jogada dele, praticamente as coisas ficam mais fáceis para o Brasil. Este é o 52º gol, jogo de Zinho com a camisa da seleção brasileira e o 6º gol na seleção do Brasil. Quem suspirou nesse lance foi Vanderlei Luxemburgo, com certeza. Uma jogada muito aplicada no tempo de Palmeiras, com Rivaldo e Zinho marcando gols assim. 1 para o Brasil, 0 País de Gales aqui em Brasília. Você vê quando a jogada é feita com talento, com a criatividade, agora não podemos perder essa bola aí, Aldair. Tá certo que estamos jogando bem. Fizemos 1-0, mas não vamos entregar aí, não. Ben Ridget já ficou ali. Rivaldo. Hoje é um outro Rivaldo, hein? À vontade, olha aí. Cafu. Boa bola empurrada. Flávio Conceição, bem lá pela direita. Bateu pro gol, olha o desvio. Vamos ver do lado de lá. Milha, vai mais atrás para o Zé Roberto. Brasil 1, País de Gales 0. Olha o Milha, Zé, Milha, condição legal, vai cruzar para trás. É que ele pegou muito alto, afasta de cabeça, desesperado o Coleman. O Coleman desesperado botou pela linha de fundo. Paul Jones já está achando que vem chumbo do grosso de novo. Mais um escanteio para a seleção do Brasil. 1-0 frente País de Gales. A próxima bola parada, a gente faz o sorteio dos R$5.000. Por isso, dá tempo para você. Dá tempo. 0,900, 700, 100. Voltou do gol brasileiro. Lá vai Zinho. Bateu, subiu e a bola foi fora. Agora sim. Agora vamos ao dinheiro vivo. Rodando para sua sorte. 0,96. Macapá, olha só Macapá, Amapá, Macapá, rapaz, brincadeira, como diria Gerson, 0,96, 251,86, mas é um prazer premiar você de todo o Brasil. Blumenau, Macapá, aí está aí a audiência da Bandeirantes do Brasil, a Bandeirantes abraça o Brasil. E quer dar a você sempre o melhor, as maiores emoções. Vai se preparando que a Copa do Mundo vem aí. Você vai ver que trabalho vai ser realizado na Copa. Vocês viram sábado uma amostra. Quando você viu tudo do Campeonato Brasileiro. Taffarel. Que bom lançamento do Taffarel, hein? Que bom lançamento pro Milha. Ele Page. Botou para trás. Vamos ver se é Roberto, olha só. Isso, Zé. Mais uma pinta desconcertante. O jogador de País de Gales, o Speed, fez a falta. Tomou uma caneta ali que ele perdeu até a moral, viu, Luciano? Nossa, Pascoal, na repetição aqui, o que você falou ficou claro. Coisa linda. Vamos ver se acertamos daí a gaveta, hein? Vamos ver se a gente bota lá para ver as condições de Paul Jones. 1-0 Brasil. 37 minutos do primeiro tempo aqui em Brasília. Rivaldo. Gol! E a gente pediu, e a gente pediu. Vamos ver se ele acerta a gaveta. Ele acertou. Obrigado, Rivaldo. Obrigado, Rivaldo. 2 para o Brasil num golaço cobrando falta. 0 País de Gales. Lá onde o torcedor gostaria que a bola fosse, Roberto Rivelino. Perfeita a batida do Rivaldo no contrapé do goleiro. Você vê, o goleiro, quando pensou que foi bater no canto esquerdo seu, ele meteu no contrapé. Quando ele quis voltar, mas na gaveta, como você pediu, e merecido pelo futebol que vem apresentando, tá certo. Você vai falar
País de Gales é fraco, mas marca bem. Tem a marcação que é dura, o Rivaldo se movimentando e ocupando esse setor de campo aqui que tá, deve estar agradando muito a Zagallo. Setor direito, que até agora não encontrou esse posicionamento. Agora, o setor esquerdo nosso está excelente, porque tem Miller, Zinho e Zé Roberto. A jogada flui naturalmente. Aqui que falta um pouco com o Cafu, porque tem Flávio Conceição e o Rivaldo meio, ainda meio torto para esse setor. Então fica meio penso o setor direito, mas tem a velocidade do Cafu. Mas o setor esquerdo nosso está com muita habilidade e um toque muito bom. Rivaldo marca o seu quinto gol com a camisa da seleção brasileira, 2 a 0 contra País de Gales. Lembrando que esse jogador pernambucano só tem 25 anos. Vai jogando uma grande partida hoje aqui em Brasília, Rivaldo. Agora a cobrança de falta dele foi magistral. Bandeirantes, o canal do esporte. Biscoito Bono. O que é Bono dura pouco. E a cada jogo do Brasil, a cada lance, você imagina o que não passa na cabeça do Zagallo. Esse assunto até... Opa, de calcanhar, o jogador Oster. É assunto até para o apito final do próximo domingo, com o Gerson. Você vê, o Mauro Silva teve que voltar. Daí o Doriva. E o Miller, o que vem jogando aí? Esses toques desconcertantes. Meio toque na bola e na lista dos 30 ele não faz parte, hein? Zé Roberto. Não Zinho. Faz parte porque o Santos está na reta decisiva do campeonato. É, e o Edmundo, por que está na lista dos 30? Ao time do Brasil, Zinho. Boa bola colocada do lado esquerdo. Ó a tabela, ó a tabela. Vamos ver o Zé. Grande lance do Zé Roberto. Aparece para cortar Jenkins. Bola fora, arremesso lateral para a seleção do Brasil. 2 para o Brasil, 0 País de Gales. Dois grandes momentos, hein? Duas grandes jogadas de Rivaldo. O primeiro no passe para o Zinho, depois a cobrança magistral. Tá ele aí. Tá aí o Rivaldo. Boa bola na esquerda. Vamos ver o Zé. Saiu, né, Zé? Bandeirantes, o canal do esporte. Pênalti Manuel Tobias, o mais avançado tênis para futsal do mundo. Logo após o futebol, as últimas notícias com o nosso Sérgio Rondino. Toca a bola do time de País de Gales. Boa tabela feita, ganhou na frente, pintou gol de País. Taffarel. Quando o Saunders teve tudo para fazer o primeiro gol de País de Gales numa tabela rápida, mostrando que a defesa do Brasil às vezes tem buracos de queijo suíço. Buraco, queijo suíço e outro detalhe, dois jogadores lentos, hein? Aldair e André Cruz. Esse também é outro detalhe, Luciano. Agora não pode deixar, sem nenhuma sobra, um toque com rapidez. O Saunders ficou na cara do Taffarel. Não teve a competência para bater no gol. E ele não costuma perder esses gols. Ele que já jogou na equipe do Barcelona e é o principal marcador dessa equipe de Gales. Olha aí o lance, Taffarel bem colocado. Alô, Macapá, ganhadora Juliette. Julieta, isso. Julieta Pereira dos Santos, R$5.000. Parabéns, Julieta, R$5.000. Passa como a nossa amiga Julieta Pereira dos Santos diz que para 0900 700 100. Eu gostaria até de conversar com a Julieta lá em Macapá, viu? Se desse. Já pensou a alegria? Que maravilha. Brasil ganhando 2-0, R$5.000 no bolso. É o telesorte especial, aí está o André Cruz. Rivelino já avisou, defesa é lenta, defesa é lenta. Você vê que o homem quando fala acontece. Quero uma jogada em diagonal, pumba, gol do Brasil. Ele não sabia nada de bola, Rivelino, nada, não jogou nada. Olha o time brasileiro. Doriva, vamos virar aqui. Aliás, o nome do Cafu devia trocar, devia se chamar Speed, né? Tá certo. O que ele dá de opção de jogada, o que ele é rápido, é uma coisa fantástica, viu? Me agrada muito o Cafu. A única coisa que ele deixa pouco a desejar é o passe. É quando chega na linha de fundo. Dodô. Vamos lá, Dodô.
Dodô não fez o dele ainda, hein? Rivaldo, Rivaldo. Ah, hoje ele está nos dias fantásticos. Vai chegando a seleção brasileira com o Zé Roberto. Onde foi parar o Milha? Cruzamento, passou por toda a grande área do País de Gales. 2 a 0 Brasil, 43. Bom jogo. Brasil pegando um time que sabe marcar. Tá valendo como teste, hein? Tá valendo. E aqui é linha, olha, em linha. Olha o centroavante aí. Howard, Howard. Ganhou do Aldair e não faz o gol o País de Gales. Fica sentado o Howard. Que barbaridade, amigo. Barbaridade e a facilidade que ele teve jogando linha, mano a mano, aquele detalhe. Dibrou, uma facilidade enorme. Só faltou o gol do Howard. E foi novamente o Sander que fez a jogada, hein? E olha, Luciano, o Saunders inverteu a posição. Ele estava atuando pela direita do ataque, agora está caindo pelo lado esquerdo e complicando o time brasileiro. Bem, Brasil, 2 a 0, mas o País de Gales aprontou dois sustos nos últimos 5 minutos. Errou de novo o Doriva no passe. Saunders. Rapaziada, depois dos dois gols, está botando as manguinhas de fora aqui, rapaz. É uma transmissão da Band para você, sexta-feira. Você tem direto dos aflitos, estádio do Náutico, Náutico e Ponte Preta. Abrindo a fase final da Série B. Enquanto isso está sendo disputado em Taubaté o Campeonato Brasileiro Feminino de Futebol. Olha o Dodô, lá vai Dodô para a grande área. Tentou a finta, mas a drible da vaca dentro da grande área, amigo. Ganha escanteio. Campeonato Brasileiro que entra na fase aguda a partir de sábado e já com as transmissões da Bandeirantes. E Luciano, oi. Hoje tivemos Internacional de Porto Alegre 6, Gama 1, Lusa Santana 6, Aliança de Goiás 1, Vasco 7, Rondônia 1, Taubaté 1, Tupinambás de Minas 1. São os resultados com sempre atento Elia Júnior do Campeonato Brasileiro Feminino. E vem aí um duelo Brasil-Estados Unidos no mês de dezembro. Estados Unidos, todo mundo sabe, são as campeãs olímpicas. E o Brasil com novos talentos, grandes jogadoras surgindo, esses campeonatos, a paulistana, depois do torneio da primavera, agora o campeonato brasileiro, vai amadurecendo aquela meninada. O Brasil vai ter um timaço, olha o País de Gales, olha o gol, Tafarel largou, afastou, André Cruz. Mas o que está acontecendo? Rivaldo ganhou o lance ali, houve o toque do jogador. Vai bater mais atrás. O Javier Castrilli quer tudo no lugar. Olha só, a preparação feita pelo Speed e o Tafarel e o Saunders batendo cabeça. Ips Lidri. O Brasil precisa acertar o setor de retaguarda para a Copa do Mundo, senão não vamos tomar tanto susto na França, amigo. Não vamos, Rio? Do jeito que está, vamos. E olha, Aldair e André Cruz já jogam junto faz tempo, hein? Já deviam estar melhor entrosados. E novamente, a bola no alto. Olha o que fez o Paul Jones. Entregou ali pro Rivaldo. O Paul Jones é uma figura com a bola no pé. Na mão tudo bem, mas no pé eu vou dizer uma coisa pra você. Rivaldo. No pé ele lembra o piloto amigo, né? O pessoal da aviação também não gosta muito de bola. Só ver. Bom toque. Foster. Olha a tabela. André Cruz, mas a falta foi marcada dentro do círculo central. 46 minutos, 49 segundos. 2 a 0 Brasil contra País de Gales. Vai terminar, não há tempo para mais nada. Termina o primeiro tempo. No segundo tempo teremos mais R$10 mil para você. Muito obrigado pela sua companhia nesse primeiro tempo. E agora é a vez de trabalhar um pouquinho, Elia. Com ele hoje só assistiu o jogo, né, seu Elia? É verdade, jogo bom mesmo. Isso daí porque o profissional de imprensa paga o pato, não tem nada a ver não, hein?
Olha, Luciano, o que tem de gente que não tem nada a ver com o trabalho hoje aqui no jogo é brincadeira. Pessoal com camisa da seleção brasileira pegando autógrafo, não dá pra entender. Exatamente, é isso aí que eu queria colocar, não é o pessoal da imprensa não. A imprensa esportiva paga o pato de tudo, né? Brincadeira, rapaz. Rivaldo, vamos ver o Rodrigo, uma boa oportunidade pro Rodrigo ser testado na seleção brasileira. Ele que foi convocado, vinha, trocava de roupa, sentava no banco, voltava. Agora pelo menos vai jogar. Doriva, André Cruz. Hoje nós temos aqui 100 emissoras de rádio transmitindo o jogo. 100. 100. 100. Por isso que quando tem excursão de seleção brasileira, que chega num Parque dos Príncipes, pega na Alemanha, na Holanda, e os caras veem 50 emissoras de rádio, eles trabalham com estatais e eles não acreditam no que estão vendo. E aliás, não sai transmissão para lado nenhum. Rivaldo, vem Rivaldo. Grande nome da partida, olha só o Rivaldo. Bom lance aqui, abriu, vão ver o Miller, botou por cobertura. Ele ia tentar até o Rodrigo, hein? A ideia foi tentar, o Rodrigo meteu de trivela. Rodrigo, número 18, tá aí, Miller. Grande partida também faz o Miller. O Miller é o chamado jogador que joga pro time, né? Eu acredito que no futebol brasileiro é o que faz maiores assistências é o Miller. 2 anos e 3 meses sem vestir a camisa da seleção do Brasil. Vamos ver a seleção do Brasil que está aí tentando tirar a bola da zaga. Está lá o Zé Roberto. O placar aqui é de 2 para o Brasil, 0 para o País de Gales. Do lado esquerdo lá para o Saunders. Já levou o primeiro. Boa jogada, hein? Boa jogada, cruzamento na boca do gol, perde o gol, País de Gales, Saunders. Oh, mas o homem tá rondando. Olha onde passou essa bola, onde estava colocado o atacante do País de Gales, a bola acabou saindo com um tiro de meta que favorece o Brasil. E olha, Luciano, cada jogada ofensiva do País de Gales, o Bob Gould, tem 51 anos, o treinador de Gales, ele olha pra mim e fala assim, agora foi a quarta boa jogada de ataque. Toda hora ele vai enumerando as jogadas. Ele agora tá achando que o time tá jogando bem. Zé Roberto, cortou pro Brasil, André Cruz. E você, faça como o pessoal que ganhou, hein? Macapá, Blumenau, ligue para 0900-700-100 e aqui você ganha, hein? Você sabe disso. Que a gente põe no ar, conversa com quem ganha, a emoção. Telesorte paga todos os seus prêmios. E ainda a quadra acumulada em 145 mil reais para domingo. Vale a pena, temos mais 10 mil reais para esse segundo tempo. Vem País de Gales. Cafu! Pedindo pro Cafu ter calma, hein? Coleman. É o centroavante Howard. É um físico avantajado, sabe usar o corpo. Tá aí o Howard, você vê que o Cafu, o pé dele fica pequenininho. Vamos, gente. Ao Saunders, onde está? Junto à trave, cobrança do escanteio para País de Gales. Eles têm várias jogadas ensaiadas, bola alta. Mas dessa vez ele cobrou mal, hein? Mas deu certo ainda lá. Jogada ensaiada, amigo, não é que cobrou mal, não. A bola foi pro Robson e daí pro Reed, esse louro, número 5, que tá sempre na grande área. E livre de marcação, o Aldair estava muito longe dele, tanto é que o Zagallo agora se levanta do banco e pede atenção para a dupla de zaga do Brasil. Por sinal, esta é a dupla de zaga titular que imagina o técnico da seleção brasileira para a Copa do Mundo. É uma transmissão da Band para você mostrando 2 Brasil, 0 País de Gales. Cafu, Flávio Conceição, vamos ver o Rodrigo. Vai lá, vai rasgando, falta. Dali, vou dizer uma coisa pra você, o pé esquerdo do Zinho, do próprio Rivaldo, que já fez um. Uma bela descida do Rodrigo, que chamou pra si a responsabilidade. Tem também o André Cruz, né, que pode vir lá de trás e acertar uma patada. Vamos ver a cobrança de falta para a seleção no Brasil. Está aí o Paul Jones preocupado. 2 a 0 Brasil. Placar do primeiro tempo. Vamos para 5 minutos. Aqui em Brasília. E o Rodrigo foi lá também. Rodrigo na bola. Será que ele estreia aí ou não? Vamos ver, Rodrigo. Bateu bem.
a gente dizia, será que ele vai estrear a rede com a camisa da seleção brasileira? Botou lá dentro, Rodrigo. 3 para o Brasil, 0 para o país de Gales. Rivelino, hoje o pessoal está com o pé em dia. E você então, hein? Você está falando tudo, está dando tudo certo. Será que vai estrear? Será que o Rivaldo põe na gaveta? Põe na gaveta. Tua boca está santa também. Agora, a competência do Rodrigo, né? A qualidade sua de bater na bola, tá aí. Parabéns ao Rodrigo, bateu muito bem. E ele que sofreu a falta, puxou o contra-ataque, a jogada individual que a gente cobra também, foi para cima e depois bateu a falta maravilhosamente bem. Você sabe quantos minutos jogou o Rodrigo na seleção brasileira para marcar esse gol, Luciano? Ah, eu pego você, 18 com 6, 24. Exatamente, 24 minutos e marcou um gol com a camisa do Brasil. Vibrou muito, é a chance do menino que sonha também em ir à Copa do Mundo. Daqui a pouco uma alteração na seleção de País de Gales. E no momento que saiu o gol, levantou-se do banco Bob Gold e já anunciou a alteração. Sai Pembridge, número 4, entra Trollop, número 13. Trollop, número 13, no Pembridge, que deixa o gramado. 3 para o Brasil, 0 para o País de Gales. Grandes momentos hoje vividos aqui em Brasília, principalmente as bolas paradas. Foram 2 gols, 2 pinturas, uma na gaveta de um lado, outra na gaveta do outro lado. Os meninos brasileiros estão realmente hoje muito bons, muito bons. E olha, Luciano, Paul Jones entrou numa fogueira danada. Ele é o terceiro reserva dessa seleção de Gales. É, mas podia estar lá hoje qualquer goleiro. Não teve culpa em nenhum dos gols. Até nenhum. Gordon Banks. Certo, Pascoal. Até o Gordon Banks que está lá, toma esses gols. Primeiro gol, a competência do Zinho tocou com uma qualidade enorme. E os 2 gols de falta, quando pega bem, não há goleiro que pegue. Lá vai Doriva. O Brasil pode até golear a seleção em País de Gales. Começou um jogo difícil, truncado. Agora o Brasil vai se soltando. Olha o lançamento em profundidade. Chegou Milha. Chegou Milha. Vai dar a volta ali, Page. Vai buscar Robinson. 3-0 Brasil. Na próxima sexta-feira, Náutico e Ponte Preta para você, direto lá dos aflitos. Na minha queridíssima capital pernambucana. Vai receber Trollibon. Vamos lá, vamos ganhar. Coleman. Para a fuga do Howard. Mas a bola acaba saindo com tiro de meta para a seleção do Brasil. Bandeirantes, o canal do esporte. N, uma aventura real. Sinistar, nesta sexta, 11:15 da noite. 0900 700 100. Quem sabe você tem nesta, esse finalzinho de noite, começo de madrugada, 5 mil reais no bolso. Por que não? Tente, 3 reais. Vale a pena. Aldair. Vai se armando a seleção brasileira. Rivaldo. Botou aqui do lado esquerdo. Zé Roberto. Zinho. Cafu. Zinho. Olha a bola enfiada. Um jogador que mereceria um gol hoje nessa seleção é o Miller, hein? Rivaldo já fez o dele, o Zinho já fez, o Dodô saiu, Rodrigo entrou com tudo que tem direito, já botou na gaveta. Olha o Rivaldo. Flávio Conceição, bem-vindo à seleção brasileira, já dentro do campo de ataque. Que toque de calcanhar, hein? Que toque de calcanhar, deixou todo mundo falando sozinho. Peite. Robinson. Vai apertar a marcação, Miller. Bola recuada até o Paul Jones. Você vai ter na Bandeirantes a maior cobertura da Copa do Mundo. 1998, França ao vivo. Todos os jogos do Campeonato Mundial. O apito final todas as noites com as feras. Que maravilha. E vem surpresa aí, hein? Aldair. Não, Tafarel.
Vamos avisar o Taffarel. Tem que gritar pro Taffarel, amigo, tem ladrão. Trollop. Taffarel. Já sai ligando rapidamente Azinho. Bom toque lateral, Zé Roberto. Vai partir pro campo de ataque, olha o Rodrigo fugindo, sem bola também. Dá Zé, senão vai ficar impedido. Adivinha o que aconteceu? Às vezes esse time, é que o futebol brasileiro não tem muito. Se tivesse esse time, com a velocidade, olha lá, tava, já estava impedido. Bem marcado pelo Bandeira, que corre do lateral, cedendo o argentino Javier Castrilli. Porque esse time é mais, muito mais fácil correr sem a bola do que com a bola. Só faz essa bola andar mais rápido. Aí sim você acompanha a jogada sem a bola. Mas ele marcou falta em cima do Zé Roberto. Ah, bom, então errou, juiz. Errou não. Estava impedido. E tudo fazia crer que a jogada era em cima do Rodrigo. A grande dificuldade, Luciano, que o gramado está muito irregular, muitos buracos, os jogadores têm dificuldade para tocar a bola. Rivaldo. Zinho. Aqui pro Zé Roberto, tenta tocar de primeira. Miller passa pela linha da bola, volta Zinho na marcação. É um motivo a mais para você não correr com a bola. Claro, você faz a para a bola e toca, porque o que você vai correr com a bola vai acontecer isso, a bola bate na tua canela e tudo. 3 para o Brasil, 0 País de Gales. Bate. Esse é o Jenkins. Vai lá para a fuga. André Cruz. Já saiu do primeiro, saiu lá do segundo. André. Aldair. Flávio Conceição, bem-vindo ao Brasil. Tocou nessa bola, Rivaldo. Zé Roberto. Preferiu um pouquinho mais atrás para o André Cruz. Zinho. 3 a 0 o placar de Brasília. É só armar uma jogada de contra-ataque, que essa defesa em linha aqui é meter uma bola certa, que é meio gol, hein? É que o passe saiu errado. Luciano. Oi. Uma informação que vem de São Paulo. O juiz da cidade de Jundiaí está pedindo a presença do jogador Flávio Conceição amanhã na cidade de Jundiaí. Acontece que no ano passado, voltando de uma partida do Palmeiras pelo Campeonato Paulista em Americana, ele foi pego dirigindo seu carro a 140 por hora e não tinha carteira de habilitação. Ele está sendo convocado, já foi duas outras vezes, para ir a Jundiaí e apresentar a sua carteira de habilitação ao juiz. Já foi feito pedido à Polícia Federal para que ele não deixe o país. Olha o cruzamento, olha essa bola alta, bola fora, tiro de meta, vão aproveitar para dar mais 5 mil reais para você, muita atenção, você que ligou para o Telesorte Especial, rodando, já foi para Blumenau, já foi para Macapá, para onde vai agora, 024, 22 e 12, Bom Jesus de Itapapuana, vou dizer uma coisa para você, Rio de Janeiro, Itapapuana, Bom Jesus, 83174, mais 5 mil reais. Depois, quando o pessoal da produção do Telesorte identificar, geograficamente era bom mostrar no estado do Rio de Janeiro, fica perto da onde? Bom Jesus, né? Luciano. E as vaias são para? Júnior Baiano, que está no aquecimento. Mas é vaia ou é alvoroço? É protesto, é aqui especialmente em Brasília, tem muitos torcedores, especialmente do Rio de Janeiro. Então a torcida do Vasco, do Botafogo, reclama. E alguns torcedores do Flamengo levantam as suas bandeiras, mostram as camisas, aí o protesto. É, pode protestar, mas hoje é o maior zagueiro central do nosso futebol. Aí o Miller no detalhe para você. Póquer Sim está marcando 15 minutos desse segundo tempo. Vá conhecer o seu país, vá conhecer as suas praias. As praias mais lindas do mundo estão no Brasil, mas estão mesmo. Conheça de Salvador, você tem ali, já começa aqui embaixo, Porto Seguro.
Vai conhecer Porto de Galinhas, estou canso de falar. Vai conhecer a Praia dos Franceses. Vai conhecer Ponta Negra. Vai conhecer, enfim, Paraíba, né? Pessoal da TV Correio, da Band na Paraíba. Aquele abraço, hein? Ei, beleza, esse Brasil. E agora com 50%. Fica mais barato viajar aqui dentro do que fora. Consulte o seu agente de viagem, consulte a TAM. E vá com o estilo TAM de voar, né? Onde você é passageiro de primeira classe sempre. Diga. Alteração na equipe do País de Gales. Ed Williams, número 15, é zagueiro. Entra no lugar do grandalhão Hayward, número 9. Ed, número 15. Brasil tocando essa bola bonita com o Rivaldo. Do lado é lá o Cafu. Miller não deu sorte agora. Agora não deu sorte o Miller. E não viram o Cafu do lado é lá. De cabeça o recuo do Robinson. 3 para o Brasil, 0 para o País de Gales. Sexta-feira tem Náutico e Ponte Preta abrindo a grande fase final da Série B. Jogos com média de público acima de 10 mil. O entusiasmo a toda a prova. As torcidas têm se comportado de forma maravilhosa no Campeonato Brasileiro da Série B. Vamos ver se nesse torneio final a gente só tem festa. Beleza? Jenkins. Lançamento do Page. Agora aqui eu recebi o presidente do Gama, que veio trazer uma camisa do Gama lá para o nosso Vale Esporte Bar. Aliás, o nosso Vale Esporte Bar tem camisas do Brasil inteiro. Até hoje a corporação do Corpo de Bombeiros aqui trouxe a camisa do Corpo de Bombeiros para colocar no Vale Esporte Bar. Falei perfeitamente, com muita honra. Olha o time aí do País de Gales. Chegou o Taffarel. O Brasil vai mudar, Luciano. Vai mudar. Vai sair André Cruz, número 4, para a entrada de Júnior Baiano, número 14, na seleção brasileira. O legal aqui em Brasília é que existem duas bandeiras do País de Gales e uma bandeira do Brasil ali no meio da torcida, e a rapaziada tá se dando bem, viu, Luciano? Tá, lá. Pessoal diplomático, pessoal que trabalha com diplomacia, isso aí, vamos continuar com diplomacia. Que bom se o futebol fosse sempre assim, não? Olha lá, confraternização geral. Por isso que a gente pode dar uma brama lá pra eles, né? Vale dar uma brama lá. Só tim-tim. Zinho. Rodrigo. Aí, Rodrigo. Olha só, chegou. Levar a vantagem. Estava certo a arbitragem. Zé Roberto quase tomou 3 a 0 o Brasil. Speed. E agora, Luciano, ele podia botar o Júnior aí, né? Lateral do Palmeiras, vem apresentando também um grande futebol e jogando aqui, Bonzinho, Júnior, que já jogou com o Miller, seria uma boa opção da outra dinâmica aqui também no setor esquerdo. E você de Taubaté tem prestigiado o Campeonato Brasileiro de Futebol Feminino? É, o futebol está revelando grandes valores para a seleção nacional, que terá um grande teste em dezembro, pegando as norte-americanas campeãs olímpicas. E o Brasil se prepara para o Mundial. Eu acho que o Brasil feminino vai ser campeão do mundo um dia, hein? Do jeito que nós estamos caminhando, quem viu o futebol feminino há 5 anos atrás e vê hoje, o salto que foi dado. A evolução técnica e física foi enorme, Luciano. A velocidade do jogo é outra, a qualidade é outra. Realmente o que melhorou o futebol feminino foi uma grandeza e eu fico feliz com isso. E agora a alteração e as vaias, que não devem ser dirigidas ao André Cruz, né? É sempre a figura polêmica de Júnior Baiano. E quando se fala em futebol feminino, não se pode nunca negar o trabalho feito pela Sport Promotion, que pegou para si o que era o abacaxi e transformou num abacaxi doce, saudável, como aqueles que a gente corta, amarelinho, amarelinho, docinho, que tem lá Pernambuco, João Pessoa. Vale a pena. Ao nosso querido Kiko. E foi buscar, né? É, e o Zé Duarte. E o Zé Duarte. A competência do Zé Duarte mudou também totalmente o conceito, né? Bola lá dentro. O Brasil vai ganhando por 3 a 0.
prepara duas alterações, Emerson e Zé Maria. O Zagallo está com a intenção de colocar todos os jogadores que vieram do exterior para até justificar a convocação, né, Luciano? Claro. Aliás, eu deveria ter feito isso há muito mais tempo, meu querido amigo Zagallo. Uma coisa que a gente sempre dizia, se traz o jogador, põe para jogar. Isso aí que eu não entendo do Zagallo, né? Essa teimosia sua. Mas você vê, a primeira bola alçada, quem ganhou? Júnior Baiano já ganhou. Apesar que está na posição diferente. Ele joga pelo lado direito. E ele veio jogar pelo lado esquerdo. Se o Júnior Baiano hoje tossir ou espirrar, vai tomar uma vaia. Tem jeito. Bandeirantes, o canal do esporte. Peugeot, chegou o novo 106 Soleil, a partir de R$13.140 à vista. 21 minutos, 14 segundos do segundo tempo, 3-0 Brasil. Cartão amarelo para o número 5, Reddy, da equipe do País de Gales. Na posição brasileira, Zé Roberto, Rivaldo, Zinho, olha o Rodrigo. Tentou a tabela com o Miller. Corte foi feito e lançamento já para o Aide Williams. Vem de novo o Brasil. Boa brecha, Rodrigo. Lá vai Rodrigo, bateu por cobertura acima da meta. Tiro de meta para o País de Gales. E você tá ligando, tem mais R$5.000 ainda. 0900 700 sim. Até o final da partida. Emoção atrás de emoção aqui na Band. E você... E olha aqui, eu tô vendo aqui, 145 mil, a quadra acumulada, hein? Vale o seu credenciamento para domingo. País de Gales tenta o gol de honra, mas atropelaram o brasileiro ali. Já marcou Castrillo. Pessoal, vem dar um abraço aqui na cabine, nosso Cali. Senador Carlos Wilson, que tá alegre demais com o Náutico. Sorrindo de orelha a orelha também, não é para menos. Náutico que pega a ponte, olha que bom lançamento pro Cafu. Vamos ver, tá lá o Cafu. E o arremesso lateral, interessante que ele foi um dos nossos convidados da primeira partida da Série B. Primeira partida, Náutico e CRB, não foi nem nessa fase. Um dos piores jogos que nós fizemos na vida, eu e o Rivelino. E depois você vê como é que é o futebol, se acertou, né? Todo mundo, tanto o CRB como o Náutico. Opa, toque de calcanhar. Vai Cafu. Júnior. Vai chamar o Rivaldo. Vai o Júnior Baiano. Nossa senhora, agora vai tomar uma vaia mesmo. Bandeirantes, o canal do esporte. Brahma Chup, a cerveja número 1. Vai uma Brahma aí? É isso aí, comemore, vai uma Brahma aí com esse calor, comemore muito, sempre. Tchim, tchim. Alô, Vila Amoricano. Deve ser uma mescla de amor e atleticano, né? Só pode ser, do Adriano, lá em BH. Depois do Galo e Santos estaremos com a equipe promocional da Brahma e da torcida número 1. Aquele abraço, hein? Deixa a Brahma geladinha, como sempre, aí pra nós. Tem condição legal. E olha aqui no meio, tem dois jogadores. Sounder cruzou, mas ele cruzou atrás da linha dos dois jogadores. Lá estavam os dois com liberdade. Muda o Brasil. Muda o Brasil. Sai Capu, número 2, para a entrada de Zé Maria, 13. Capu número 2 em lugar de Zé Maria número 13. E sai também Flávio Conceição número 8 para a entrada do 17, Emerson. Enquanto você estava falando, você viu o lance perigoso lá para o time de País de Gales. 25 minutos do segundo tempo em Brasília. As alterações, os aplausos. Zagallo fez questão de receber os jogadores, o seu capitão Cafu, Flávio Conceição. Se dirigiu com muita velocidade o Zé Maria para a grande área, tem escanteio para o País de Gales.
Bateu. Faltam 20 para terminar o amistoso internacional que está testando a zaga pelo alto aí. E agora? Vamos, Rivaldo, vamos, Rivaldo. Olha o toque na direita pro Milha. Vamos ver, Milha. Foi obrigado a recuar ainda, Milha. 3 para o Brasil, 0 para Isigales. Alzinho, Rivaldo, Rodrigo. Boa bola tocada aqui na esquerda. Cruzou, aqui de cabeça e põe para fora no desespero. Quando o Júnior Baiano quis o Milha. Olha lá. O Miller ainda foi com a preocupação de ajeitar para quem vinha de trás. Que coisa fantástica que é o Miller. Ele não é fominha, ele trabalha pro time. Podia arriscar uma cabeçada, não podia? Podia, mas deu para trás. Porque a rapaziada não tá acostumada. Correu o Mateuzinho. Miller. Já abriu aqui pro Zinho. Pode fazer o... Por trás delezinho na mão, hein? Foi na mão. E o Castrilli não quis dar, tudo bem, mas foi na mão, foi na mão. Tá bravo o Castrilli, quer ver? Ah, tava encoberto ali. Que pena. Até os 25 minutos, 13 minutos 41 de bola em jogo, 3 para o Brasil, 0 para Isigales. Zé Roberto. Fez tanta coisa o Zé Roberto para cobrar, deu reversão ao argentino. Luciano. Oi. A cidade de Bom Jesus de Itabapuana fica ao norte do estado do Rio de Janeiro, perto de Itaperuna, quase na divisa com o Espírito Santo, tá? Tá vendo? Esse é o Elias Júnior, trazendo a nossa geografia aí. A gente tem que aprender todo dia com o Brasil, né? Júnior. Tá aí pro Zinho. Estava na hora do Brasil fazer um quarto gol para esquentar mais a partida. O torcedor merece. Zé Roberto. Senão o torcedor vai ficando amuado. Júnior. Mal, Júnior. Sabia se matava no peito, saía jogando, mas a bola sai de graça para o Brasil. Bandeirantes, o canal do esporte. Paca Esporte Tramontina. Ação, lazer e aventura. E você vê, Luciano, Doriva nesse segundo tempo se posicionou melhor, dando a cobertura lá atrás, como o Zagallo quer, fazendo a função do Dunga. Então melhorou até seu futebol. Agora o Zinho aparecendo muito bem também, fazendo esse rodízio, esse toque de bola, sempre tocando de primeira. Ele e Rivaldo se movimentando muito bem no setor do meio de campo. Lá do lado direito, vamos ver a seleção no Brasil. Chegou Miller. Saiu Zé. Atrapalha a bola, Zé Maria, não deixou a bola sair, se escoar, né? Arremesso lateral para a seleção do Brasil. Emerson. Zé. Boa bola para o Emerson, para trás, não! O Miller dessa vez tentou e não conseguiu. Deu falta. Falta para o País de Gales, 3 Brasil, 0 País de Gales. Lateralmente para o Trollip. Sexta-feira, Náutico e Ponte para você. Sábado, abertura do Brasileiro, Atlético e Santos, menos para Minas. Juventude e Vasco para o Rio e para Minas. Lá do lado esquerdo, vamos ver se chega o Coleman. Ia fazer o cruzamento, mas a recuperação foi do Júnior Baiano. E a gente vê o time do a seleção do País de Galo. É um time que marca uma escola britânica, não tem grandes valores. É um time determinado, tem uma qualidade e com uma característica, né? Vai no fundo e cruza a bola. Essa é a especialidade e são muito eficientes nessas bolas alçadas. Somente isso. Miller.
Boa bola, chegou Rodrigo. Quarto zagueiro, põe pela linha de fundo. Escanteio é do Brasil. E o Rodrigo vai marcando presença na grande área, hein? E o Peixe, apavorado, sentiu a presença do brasileiro, não teve dúvida, meteu a bola para fora. Vamos ver o escanteio para a seleção do Brasil aqui em Brasília, 3-0, bateu para trás para o Zé Maria. Cruzamento, um tal de rolar jogador do Brasil ali, entre eles o Júnior Baiano. Bandeirantes, o canal do esporte. Caixa Econômica Federal, o banco de uma vida melhor. Mais uma alteração, Luciano, na equipe do País de Gales. Sai o goleiro Paul Jones para a entrada do Marriott, número 21. Ele joga no Wrexham, que é da terceira divisão do futebol inglês. Todos esses jogadores da seleção de Gales disputam o campeonato inglês, já que no país não existe campeonato. Aí é o Marriott, número 21, na equipe do País de Gales. Muita gente já deixando as dependências aqui do estádio Mané Garrincha. Placar definido, 3 para o Brasil, 0 para o País de Gales. Amanhã é dia de trabalho e muito, né? Principalmente aqui, né? É, tem que trabalhar muito. Toca a bola o time do Brasil, já tivemos aí a marca dos 30 minutos, o Fokker sem Datan. Com a sua tarifa light, 50% de desconto. Programe suas férias. Programe TAM. Zinho. Zé Roberto. Vamos lá, Zé. Vamos lá. Do lado dela pro Miller. Chegou Miller. A bola é colocada pela linha de fundo. Escanteio de novo para o Brasil. Ah, parece que fazendo estiramento ali o jogador Stretch, número 3, Coleman. Zé Roberto. Vamos ver o Zé. E a TV francesa com o seu cameraman aqui na cabine, mostrando tudo, gravando tudo, para um especial da televisão francesa. De curva, o Júnior Baiano está jogando de centroavante, hein? Está na grande área, número 14 do Brasil, agora saiu porque a zaga avançou, mas o Brasil permanece ali, ele está lá na entrada. Zé Roberto. Zinho. Zé Roberto. Boa tabela com o Zinho, valeu, pra trás, pra fora. Era o Júnior Baiano, que quase faz o gol do Brasil. Ele pode ter, ele tem essa facilidade, tem essa competência, mas ficou o Dorival. Dorival é o Daír, o time do Seleção de País de Gales, todos atrás. Então dá essa condição pro Júnior Baiano e quase que ele faz um lindo gol. A marca dos 34 minutos desse segundo tempo, 3 para o Brasil, 0 para o País de Gales. Júnior Baiano, hein? Para a alegria do torcedor do Flamengo jogando lá dentro. Zé Roberto. Doriva. Rivaldo. Naquilo que pintou, perdeu. Bom lance individual do Speed. E a recuperação é todinha da seleção brasileira. Zé Roberto. 34 minutos, ainda tem um sorteio de R$5.000 para você. 0900-711 é o telesorte especial nesta noite de terça-feira. Levantou Marriott, pelo menos sabe chutar melhor esse goleiro, hein? Olha o Rivaldo. Recompõe seu País de Gales. Dezembro será um mês cheio de emoções aqui na Band. O torneio lá da Arábia, a seleção brasileira, primeiro amistoso na África do Sul, as finais do Campeonato Brasileiro. Vamos ter sorteio da Copa do Mundo.
Quem será o primeiro adversário do Brasil, hein? Quem será? Será um país europeu? Será um país sul-americano? Dificilmente será. Asiático? Vamos ver, né? Pela planificação do técnico Zagallo, o grupo do Brasil na Copa do Mundo deverá ter pelo menos duas equipes europeias. No grupo do Brasil, é, tem muito mais europeu esse ano. Com 32 seleções, está aí a alteração entrando. Andrew, é isso? Andrew Williams é zagueiro, número 12, no lugar de Jenkins, número 2. Vamos ao sorteio, aproveitando a paralisação. Muita sorte para você. Vamos ver agora para onde vai, hein? 048-233-90. Parabéns, hein? 0900-700-100. Vai levantar Tafarel. Oito minutos e 30 segundos para terminar o amistoso internacional em Brasília. 3-0 Brasil. Levou a falta de vencida. Rivaldo. Ó o Rivaldo, ó o Rivaldo. E a bola estourada aqui do lado de fora. Bandeirantes, o canal do esporte. Biscoito Bono. O que é Bono dura pouco. Após o futebol, Sérgio Rondino com o Jornal da Noite, as últimas notícias. Vai tocando a bola a seleção de Gales. Aldair. Olha a bola enfiada que é boa. Rodrigo fez bom lançamento aqui na esquerda. Zé Roberto. Seria pro Miller. Júnior. Doriva. Emerson um pouquinho mais atrás. Aldair. Foi buscar Miller. Rivaldo. Olha só, ele viu o goleiro adiantado! Ele viu o Merritt adiantado, botou do meio do campo, quase, quase, ele faz um gol antológico aqui em Brasília! E olha o goleirão voltando, se esticando todo, todo, Fernando! E olha, Luciano, jogador que faz a diferença merece um tratamento especial. Está aqui um representante do Barcelona acompanhando o Rivaldo. Terminando o jogo, ele pega um jatinho particular, vai para São Paulo, de lá para Madrid, já que na quinta-feira ele joga pelo Campeonato Espanhol. Que barbaridade o lance do Rivaldo, que barbaridade, tinha que encerrar o jogo com esse lance. Cobrado o escanteio. Hoje ele barbarizou, hein? Zinho. A última apresentação do Rivaldo, ele dizia, nós, eu fiquei devendo realmente. O Rivaldo é muito simples, um jogador de muito bom caráter. É um pernambucano arretado, boa gente. Esse é. Ele é mesmo, mas ele tá devendo. Mas esse de jogo de hoje... Não, ele arrebentou. E a visão, né? Importante ver. Ele visualizou, quando ele dominou a bola, ele já tinha visto. Viu o goleiro do Marriott adiantado, ele só meteu por baixo, mais um pouquinho forte, ele matava o goleiro. Com a bola colocada do Doriva na ponta. Não pode pegar com a mão, meu filho. E a bola vai saindo pela linha de lado. Bandeirantes, o canal do esporte. Pênalti Manuel Tobias, o mais avançado tênis para futsal do mundo. Zé Maria, 3 para o Brasil, 0 para Gales. Tivemos grandes momentos na partida, grandes lances que vão ficar marcados para o torcedor de Brasília. Não tem a menor dúvida. Esse do Rivaldo, por exemplo, foi fantástico. Zinho. Entre dois. Zé Roberto chegou, tomou. Categoria do Zé. Doriva. Doriva. Júnior Baiano. Lá até o Aldair. E olha o toque de bola da seleção brasileira. Zinho.
Rivaldo botou na direita, boa bola, liberou lá Zé Maria. Zé Maria na área, está impedido. Está impedido, o Merritt tinha saído. Queria deixar também uma mensagem especial ao trabalhador do estado de São Paulo com os Jogos Operários do SESI. E vão terminar nesse sábado. Nós temos ainda mais dois programas pela frente para você que realmente deu um brilhantismo todo especial aos Jogos Operários, com grandes partidas, as meninas do Curoda, do voleibol, enfim, grande abraço a todos vocês, mais um ano, né? E parece que ano que vem vão ampliar isso a nível nacional. Quanto mais o trabalhador praticar esporte, quanto mais tiver essa retaguarda, melhor, né? ...41 minutos e 20 segundos... faltando menos de 4 pelo tempo regulamentar. Cobertura foi feita lá pelo Reed. Robinson. Zinho tomou. Esse é o Lula deles, né? Que grita, que é treinador. Quando terminar o jogo, tá sem voz nenhuma. Ah, Lula Pereira. Vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa. Aí, Zinho. Ah, que pena. Quase que ele consegue mais outra finta e aí ficaria livre, livre. E um detalhe, Luciano, o treinador Bob Gold, ele está de calção, meia, chuteira, praticamente, se bobear, ele entra em campo. Ele que jogou na equipe do Arsenal era atacante. Bandeirantes, o canal do esporte. Um Tira Sem Limites. Sessão especial, nesta quarta, 10:30 da noite. Já já o Jornal da Noite para você com o Sérgio Rondino aqui em Brasília. 3 para o Brasil. Primeiro Dizinho, segundo Rivaldo, terceiro Rodrigo, 0 País de Gales. Gostei muito mais do Brasil no primeiro tempo, velocidade, claro. Fez só depois, fez com o Rodrigo logo a 5 minutos de jogo, no segundo posicionamento, somente do Miller com o Dinho e com o Zé Roberto no primeiro tempo, foi excelente. E o Rivaldo também no primeiro tempo foi o responsável por essa vitória da seleção do Brasil. Rodrigo. Hoje então você daria como, se tivesse dado um prêmio para o melhor do Brasil, seria o Rivaldo? Para mim o Rivaldo. E uma preocupação para nós, a zaga do Brasil. Até agora não me convence essa dupla de zaga. Que jogou, começou com Aldair e André Cruz. Vai terminar o argentino Castrilli, já olhou para o relógio. 44 minutos, 3 a 0 Brasil. Próximos compromissos do Brasil, a África do Sul, amistoso, já em direção à Arábia. Cartão amarelo para Zé Roberto. O Zé Roberto, depois o torneio na Arábia. Em fevereiro, o torneio nos Estados Unidos, jogando em Miami, primeiro duas partidas, e depois em Los Angeles. Olha o País de Gales. E agora uma menção honrosa a esse jogador que vem vindo aí, Miller. Jogou também um grande futebol, Dodô perdendo lugar na seleção pelo que vem apresentando, e Rodrigo entrou muito bem no jogo também. São sempre preocupações para o Zagallo, né? Como explicar não convocar mais o Miller, por exemplo. Hã? Quero ver como é que ele vai fazer. Rivaldo, no jogo de hoje, também não pode ficar fora da seleção brasileira nunca. E é uma responsabilidade a mais para o Zagallo. E é uma responsabilidade agradável, né? Também, porque com esses valores individuais maravilhosos, você tem 1000 opções. Vai encerrando a temporada de 1997. O Brasil falta em cima do Rodrigo. O ganhador de Florianópolis, Santa Catarina, José de Souza, R$5.000. Parabéns, Zé. Vamos ver quem vai bater, Rivaldo ou Rodrigo? Cada um fez um. É, o Rivaldo está mais perto da bola, né? Autorizado pelo árbitro da Argentina, partiu Rivaldo, bateu, espetacular defesa de Marriott.
Mas o Rivaldo está com o pé na forma hoje. Cada falta é um. Olha lá. Teve que meter a mão esquerda do escanteio. Vai terminar o jogo. Vai ficar faltando o gol do Miller, né? 3 a 0. Vai com o Brazinho. Aí o cruzamento. Olha aí a sobra, a bola entrando e entrando. Zinho. Vamos, Zinho. Bom passe agora. Miller bateu pro gol. A sobra. Bola da grande área pro Emerson. Encheu o pé nesse bate-rebate. Aí safa-se o País de Gales do quarto gol. Quando apita o argentino Castrilli. 3 para o Brasil, 0 País de Gales. Pascoal. Ao lado aqui do Miller. E aí, Miller, essa volta à seleção brasileira? Muito bom, acho que nós precisamos dar o máximo para poder fazer bem. Como você se sentiu com o amarelo? A faixa 9 não acabou não, hein? Após o intervalo tem as informações do Campeonato Brasileiro de Futebol Feminino que está acontecendo na cidade de Taubaté, interior de São Paulo. E também, é claro, as notícias da ESPN Internacional. Não te vayas! É tudo muito rapidinho, pai e bola, até já.